Olá pessoal, aqui é o da Educação Canina. Hoje vocês vão ver um pouquinho da Kika aqui fazendo a esteira ergométrica. Eu resolvi fazer esse vídeo curtinho só para vocês terem uma noção real de como que isso funciona. Qual que é a intenção da esteira ergométrica? A intenção da esteira ergométrica é como fazer um exercício, não só físico, mas um exercício mental. Vocês vão perceber o seguinte, a esteira ela exige bastante foco do cão. Ela tem que ficar na lona, ela tem que ficar nesse espaço, ela tem que acompanhar o movimento da lona. E isso exige bastante mentalmente do cão. Não é só o lado físico, tá, gente? Uma das coisas super bacanas que esse exercício faz, ele treina para o cão, é o cachorro prestar atenção no movimento que ele faz, andar no mesmo espaço e não ficar parando o tempo inteiro. Isso é super bacana para cães que tem hábito de parar na rua o tempo inteiro para fazer xixi, para cheirar tudo, para olhar tudo que acontece ao seu redor, enfim. É muito importante que o cão perceba que ele tem uma função, ele tem que prestar atenção. Se ele não prestar atenção no movimento que ele está fazendo, no caso da esteira, ela pode correr o risco de sair da esteira. E não é isso que a gente quer. Lógico que a esteira não apresenta nenhum risco nesse sentido, ela é bem próxima do chão, seu cão não vai cair, não vai se machucar, nem nada disso. Vocês podem ver que ela está sem coleira, ela faz solta a esteira, isso é muito fácil de você condicionar seu cão a fazer. É muito importante que o cão crie uma associação positiva em relação à esteira, mas é importante você fazer a apresentação do jeito certo também. Isso é um ótimo exercício, é um ótimo acessório que você pode ter em casa. Tem dias que faz muito calor, o piso está muito quente para o seu cão caminhar. Tem dias que chove bastante também, enfim. É uma forma que você tem de proporcionar um exercício para o seu cão, independente do que acontece do lado de fora, independente dos elementos da natureza, né? Então vocês vão ver o seguinte, ela está fazendo a esteira até bem devagar. Nesse caso em específico, para ela, eu acho importante ela fazer esteira num passo mais lento, porque eu tenho dois cães mais velhos. E quando a gente sai para passear todo mundo junto, é importante que ela saiba andar no ritmo deles. Então eu quero condicionar ela a aprender a andar devagar. Eu sempre falo isso, gente. Não é só a questão de você ter um cão com energia alta, com bastante drive, que gosta de andar super rápido, que gosta de sair correndo. É importante o cão também saber se controlar, andar num ritmo um pouco mais devagar, um pouco mais lento, sabendo exatamente te acompanhar. E muitas pessoas como eu têm cães mais velhos que não andam tão rápido. Então é importante que seu cão tenha mais tranquilidade no passeio, que ele faça uma caminhada mais relaxada. Essa é a grande intenção. A gente poder trabalhar o lado mental dos cães também ao longo da caminhada, fazendo com que essa seja uma atividade que relaxe o corpo e a mente também. Tá bom, pessoal? Espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês tiverem dúvida em relação à esteira ergométrica, no meu site tem um artigo super bacana que fala sobre esteira, além de outros vídeos que eu falo sobre ela também bastante, e como é importante a gente saber usar essa ferramenta a nosso favor. Tá bom, pessoal? Obrigado e a gente se vê no próximo vídeo.